Fala aí galera, meu nome é Paulo, sou produtor de conteúdo aqui do canal Produtive Dex, o primeiro canal aqui do YouTube com conteúdo exclusivo sobre a plataforma Samsung Dex. E nesse vídeo galera, eu vou estar trazendo uma forma totalmente diferente, porém muito sinistra e outro patamar para você estar controlando aí o seu modo Samsung Dex, que é através deste acessório aqui chamado Air Mouse. E para quem não sabe o que é um Air Mouse, é uma forma diferente aí que foge dos padrões convencionais. Por exemplo, aqui um mouse convencional, normalmente você precisa de uma superfície ou um mousepad para você estar colocando o mouse em cima e ele funcionar, beleza? O Air Mouse não, cara. Com esse dispositivo aqui que é super completo, eu já vou fazer um breve review dele para vocês aqui na plataforma Samsung Dex e ele vai mudar completamente a sua forma de utilizar aqui a plataforma, pelo menos de controlar a plataforma, porque ele tem muitas funcionalidades, galera. Eu já vou mostrar essas funcionalidades para vocês. Então, basicamente, o Air Mouse ele vai fazer isso aqui, ó. Você não vai precisar colocar em nenhuma superfície aí. Você simplesmente vai apontar, pelo menos nesse modelo, você aponta para onde você quiser. Eu poderia estar apontando para aí que o mouse ia estar funcionando ali. Então ele tem diversos botões aqui, ó. São diversos botões que praticamente são os mesmos botões que você encontra aí no seu aparelho, beleza? Seja ele o tablet ou seja ele o smartphone. Então vou habilitar aqui, ó, o botãozinho que está travado do cursor para vocês estarem dando uma olhada mais ou menos aqui bem rapidinho para ver como isso funciona. Então eu habilitei aqui o mouse e eu dou um cliquezinho que tá ali, ó. Eu posso apontar para a tela e posso selecionar o que eu quiser aqui na tela. Ele tá ali no papel de parede ali do Dex, mas como eu disse para vocês, ele possui diversos botões, como por exemplo o botão Home, onde eu posso apertar aqui o botão Home e ele ir direto para a área de trabalho, beleza, galera? Então se liga só. Então é só eu apontar aqui, ó, esse Air Mouse para onde eu quiser e estar selecionando e controlando aqui a plataforma do jeito que eu quiser. Então eu posso apontar também, ó, para vocês aí, ó. Eu posso apontar para vocês e controlar a plataforma. Então ele funciona apontando para onde você quiser. Cara, isso é muito top. Isso daí já muda a forma de você estar controlando aqui a plataforma Samsung Dex. Então, galera, esse acessório aqui, ele cai muito bem, como eu já tinha falado no vídeo anterior sobre a TV Box, para você que quer transformar aí o modo Samsung Dex numa TV Box. Então imagine que você está deitado ou no sofá e você não precisa estar colocando aqui, ó, um mouse em uma superfície ou colocando o mouse na perna, como eu já cansei de colocar aqui na barriga para ficar controlando o mouse de uma forma mais distante. Com esse acessório, com esse Air Mouse, você simplesmente pode apontar o acessório aqui, o controle remoto, para qualquer lugar e você está controlando o modo Samsung Dex e ele se encaixa perfeitamente naquele aplicativo que eu mostrei para vocês, a TV Launcher, que transforma aí o modo Samsung Dex numa TV Box. Então vou dar um belo exemplo aqui para vocês, vou abrir com o próprio controle remoto aqui o ATV Launcher, ó, apontando para lá, não vou nem apontar aqui para a tela, vou apontar para lá. Então dou dois cliques aqui que ele tem, ó, um botãozinho de OK onde você seleciona e você tá aí, ó, com a sua TV Box e controlando aqui, ó, de uma forma totalmente distante. Você poderia estar deitado, você poderia estar sentado, você poderia estar a 10 metros de distância, que é a distância que esse aparelho aqui consegue captar o sinal. Então você pode, ó, tanto controlar aqui com o D-pad, que são essas setas aqui, ó, como vocês podem estar vendo aí, ou as setazinhas. Eu já vou mostrar um pouquinho mais de perto para vocês, mas é só para vocês terem uma noção de como isso aqui é incrível. Então você pode estar controlando o seu ATV Launcher, a sua TV Box aqui no modo Samsung Dex. Eu já fiz um vídeo completo, que é esse vídeo que está aparecendo no card, sobre o ATV Launcher aqui no modo Samsung Dex. É um vídeo imperdível que fez muito sucesso e a galera gostou muito. Então esse acessório é um complemento perfeito para esse aplicativo, galera. Olha só que top. Então você seleciona tanto com o D-pad ou apontando aqui o seu Air Mouse para onde você quiser, para escolher aí tanto os seus aplicativos ou as suas funcionalidades aqui dentro da plataforma, beleza, galera? Então, como eu disse para vocês, ele possui diversos botões aqui, principalmente os botões de controle de volume, galera, onde você apertando no mais aqui, ó, ele aumenta o volume ali, eu posso aumentar o volume e posso diminuir o volume. Então ele é bem completo e ele também possui aqui, ó, um botãozinho. Esse modelo, existem dois modelos, existe um modelo com esse microfone, onde você pode realizar aí comandos de voz, que esse é o mais completo. Então eu trouxe o mais completo, eu sempre tento trazer as coisas mais completas aqui para a plataforma, para estar passando para vocês uma visão do potencial aqui do modo Samsung Dex. Então com esse modelo aqui que tem o microfone, você pode apertar no botãozinho de microfone e ele tem um microfone bem aqui, ó, em cima da tecla Power, onde você pode realizar os comandos
comando de voz após você configurar e dar preferência entre a Bixby ou a Alexa, beleza, galera? Então, a Google Assistant, você tem uma possibilidade de configurar assim na primeira vez que você aperta. Então, você pode selecionar tanto a Bixby quanto a Alexa ou o seu assistente de voz favorito. Então, ele é super completo, galera. E como eu disse para vocês, ele tem aqui o botãozinho de home, de voltar e aquele botãozinho do menu de contexto aqui para você estar selecionando o que você quiser dentro do aplicativo ou propriamente dentro da área de trabalho. Então, eu vou voltar para a área de trabalho apertando aqui o botão home, beleza? Eu aperto o botãozinho home e ele volta para a área de trabalho e fica aqui, ó, disponível para você estar selecionando e controlando aí o sistema da forma que você quiser, simplesmente apontando para onde que você quiser, cara. Tô apontando para o chão aqui e ele faz aí os comandos de reconhecimento aqui da tela, beleza, galera? Então, a partir do momento que você se sente incomodado, você já realizou a sua ação aqui junto com o Air Mouse, galera, para você não ficar com o ponteiro se movimentando durante a tela, executando aí sua função. Por exemplo, se você estivesse vendo um filme, a gente sabe que quando a gente mexe ali no mouse, ele aparece aquela telazinha ali de você dar pause e avançar e tudo mais. Você simplesmente clica no botãozinho que trava, que ele tem um botãozinho que trava, você clica no botãozinho que trava e ele trava o mouse aonde você quiser e te dá uma facilidade aí de você estar assistindo ou simplesmente não utilizar o cursor para estar atrapalhando aí a realização das suas tarefas ou o seu entretenimento, beleza, galera? E não parando por aí, eu vou demonstrar para vocês agora aqui, ó, clicando aqui, ó, no botãozinho do microfone, beleza? Clico no botãozinho do microfone. E ele me dá a opção ali na tela, possibilidade de escolher entre os assistentes de voz que eu tenho instalado aqui no meu dispositivo. Então eu tenho a Bixby Voice, tenho a Amazon Alexa e tenho o Google e o Mac Droid, que também tem algumas funções de voz ali caso você configure. Para você que não conhece, o Mac Droid é um sistema de automação, um aplicativo de automação aqui de tarefas para dispositivos Android, beleza? Então eu vou escolher aqui a Bixby, que ela fica bem ali no cantinho, ela é bem integrada junto com a plataforma Samsung Dex. Eu ainda vou fazer um vídeo usando algumas funções da Bixby Routines aqui dentro do modo Samsung Dex a partir do comando de voz, para a gente ter uma noção de como isso pode automatizar aí a nossa vida dentro da plataforma, beleza? Então, eu selecionando aqui a Bixby, beleza? Eu vou botar sempre aqui para não ficar toda hora aparecendo esse menuzinho de contexto. Então, depois de ter selecionado ali a Bixby, eu tive que passar aqui pro tablet, porque eu não posso usar microfone tanto aqui do Air Mouse como também da câmera, porque eu tava gravando junto com o Galaxy S20 FE e tava utilizando o modo Samsung Dex nele. Então, a câmera tava utilizando o microfone e eu não poderia usar o microfone aqui do Air Mouse ao mesmo tempo. Então, eu tive que passar pro tablet. E depois de ter selecionado a Bixby como minha assistente virtual de voz favorita aqui no modo Samsung Dex do Tab S5e, é só eu clicar aqui, ó, duas vezes no botãozinho que ele aparece ali, ó. Então vou apertar aqui o botão novamente para ele abrir o comando. A Bixby vai aparecer ali no cantinho da tela. Eu vou pedir para abrir o Netflix, beleza? Senão ela vai reconhecer tudo que eu tô falando ao mesmo tempo enquanto eu gravo, ó. Abrir Netflix. E abriu aí o Netflix utilizando o comando de voz, sem você estar perto ou próximo do telefone, cara, 10 metros aí a distância que esse Air Mouse alcança, beleza? Então você pode estar acessando e controlando aí o Netflix ou o seu streaming favorito aqui de longe com esse Air Mouse, cara, muito top, pode falar. Então, para você que tem aí um LG com um Magic Remote, deixa aí nos comentários e fale aí um pouquinho da sua experiência e o que você achou de diferente. Mas talvez o seu LG Magic Remote não tenha isso daqui, ó. Cara, olha só, para completar a cereja do bolo desse acessório, ele tem aqui, ó, um keyboard completo, um teclado completo com a tecla Function, que é o FN aqui normalmente. De repente o seu teclado também tenha, que ele dá alguns caracteres especiais, normalmente em outra cor, como vocês podem ver aqui, ó, os caracteres especiais ficam na cor azul. E a partir do momento que você clica aqui na tecla Function, você tem a disponibilidade aqui de utilizar esses teclados especiais aqui em azul nesse teclado, que são praticamente aqui os acentos, as teclas numéricas, coisa que não daria aqui nessa forma compacta desse acessório, beleza, galera? Então ele é super completo e ainda tem aqui, ó, um ponto com, cara, para praticamente te salvar ali na hora de digitar ali os endereços na web. Ele já é totalmente pareado, integrado aqui com o seu dispositivo, não precisa você fazer configuração nenhuma. Então eu vou abrir aqui, ó, por exemplo, o Telegram, que é o grupo aqui do canal. Lá na parte de digitar, você clica na parte de digitar, ele não aparece nenhuma informação de teclado, porque você já pode utilizar aqui, ó, normalmente. Escrever aqui, ó, oi. Grupo. Digitei oi, grupo.
só clicar no Enter ali, enviei, oi grupo, teclado funcionando e perfeito, utilizando aqui o nosso teclado mágico e o nosso ponteiro mágico, o nosso controle mágico aqui pro modo Samsung DeX. Então vou lá em cima, fecho, abro o navegador aqui, abro mais uma página e digito lá youtube.com, já tá até ali, ó, youtube.com, mas dessa vez eu vou digitar YouTube. Aí clico na setinha do .com, ó, ele preenche .com automaticamente, e se eu der um enter ali, ele vai pro nosso YouTube. Mano, pode falar, é uma mão na roda esse acessório aqui. Então, cara, para você que tava buscando a portabilidade e uma usabilidade melhor aí, sem ser com o mouse e o teclado em cima da cama ou na sala ou mais longe possível do modo Samsung DeX, esse aparelho aqui, esse acessório, ele vai suprir as suas necessidades. E para finalizar a apresentação dele aí, galera, na caixinha ele vem aqui, ó, com o manual inglês chinês, beleza? Tem algumas funções e informações importantes aqui nesse manual, principalmente falando sobre a bateria dele, que é de 400 mAh, beleza? Então ele dura bastante tempo, tá? Ele dura mais ou menos uns 4, 5 dias você usando direto, até porque após 15 segundos de inatividade, ele dá um modo stand-by. A setinha ali, como vocês viram, ó, ela sumiu, ele funciona de uma forma muito legal, economizando bateria também, isso é muito importante. Beleza? Então tem o manualzinho e tem o receptorzinho, galera. Como eu mostrei para vocês no começo do vídeo, ele funciona apenas com esse receptor. Se você for unir esse receptorzinho, essa única peça naquele hub da Votube que eu apresentei para vocês, que é esse hub que está aparecendo aí, que é o meu hub atual, por exemplo, eu não precisaria aqui do mouse nem do teclado para estar tendo o controle aqui do meu Samsung DeX, porque como ele tem apenas uma entrada USB, eu poderia estar colocando esse carinha aqui e utilizar esse Air Mouse completasso aqui para mim, tá tanto controlando o modo Samsung DeX quanto para digitar aí textos pequenos ou algumas informações no grupo ou até acessando sites aqui sem problema algum na plataforma Samsung DeX. E ele tem também o cabinho USB, como mostrei também no início do vídeo, vem na caixinha com a entrada micro USB, que é aquela entrada antes da USB tipo C, que é um padrão meio antigo, que também está presente em muitos dispositivos eletrônicos. Eu tenho vários cabinhos desse aqui, então não seria problema se eu perdesse esse aqui. Então aqui ao lado ele tem um botãozinho de liga e desliga, que também te ajuda a economizar a bateria quando você não estiver utilizando o dispositivo. E aqui uma entradinha micro USB, que é a do nosso cabinho, para você estar realizando aí o carregamento da bateria dele. Então, cara, ele é extremamente perfeito, como eu disse para vocês. Ele tem diversas funcionalidades aqui dentro da plataforma e todos os botões dele funcionam completamente. Então fique aí com alguns exemplos de como você pode estar utilizando esse Air Mouse aqui, tanto na sua TV e também no projetor, que já vou gravar para vocês. Então tinha que fazer um vídeo sobre esse Air Mouse, porque eu vou utilizar esse Air Mouse também no projetor, e é a coisa mais perfeita que vocês vão ver, que vocês podem ter. A experiência mais perfeita que eu já tive aqui no modo Samsung DeX foi com esse projetor portátil, que é esse projetor portátil aqui, ó, da Blitzwolf, beleza? Então o vídeo já vai ficar pronto, porque eu precisava gravar sobre esse Air Mouse aqui para vocês também. Então já tá tudo completo, tudo engatilhado para mostrar para vocês mais um vídeo sobre as possibilidades que você encontra aqui na plataforma Samsung DeX. E para finalizar, eu não poderia deixar de falar sobre o programa de membros aqui do canal, que é através desse programa de membros que eu arrecado recursos financeiros para estar trazendo, por exemplo, aqui, ó, o nosso projetorzinho, que já vai sair o vídeo. Cara, é uma das melhores compras aqui. Esses dois carinhas aqui são uma das melhores compras, junto com o Rob da Votube, aqui pro canal, para mostrar para vocês aí os melhores acessórios, as suas possibilidades aí dentro da plataforma Samsung DeX. Então, para você que não é membro, você pode estar me ajudando muito a adquirir esses acessórios aqui, como muitos outros que eu já trouxe aqui pro canal. Então isso é muito importante e me ajuda demais a trazer esses acessórios aqui. E a cada 6 meses eu vou sorteando um hub e também uma canequinha totalmente personalizada aqui do canal, para você que tá me ajudando aí, tá apoiando esse trabalho, que é praticamente o único e exclusivo aqui no YouTube. Então muito obrigado aos novos membros e aos membros mais antigos, que já vão completar um ano aqui ajudando o canal. Então, cara, muito obrigado a todos vocês. Para você que não ajuda, se quiser dar aquela força, vai lá no início do canal, se inscreve como membro lá e dá essa forcinha aí para a gente estar continuando fazer esse trabalho aí, passando essas possibilidades da plataforma Samsung DeX para mais gente, ajudando cada vez mais gente a utilizar o próprio smartphone ou tablet como o seu computador pessoal para realizar estudos, atividades e entretenimento, assim como games também, que eu mostro aqui as possibilidades de você estar jogando jogos até mesmo de PC dentro da plataforma Samsung DeX, beleza, galera? Então,
Um grande abraço e até o próximo vídeo.